O tempo hoje. A previsão do tempo para hoje na região metropolitana do Recife, Matas Norte e Sul, é de céu parcialmente nublado, com chuva rápida de forma isolada na madrugada e também nas primeiras horas da manhã com intensidade fraca. No Agreste, no Sertão e no arquipélago de Fernando de Noronha, a previsão é de uma segunda-feira de céu parcialmente nublado, sem chuva. A temperatura mínima foi registrada no Agreste, 15 graus. A máxima pode ser registrada no Sertão de Pernambuco, 34 graus. Faz 31 graus na região metropolitana do Recife e Zona da Mata Sul, 30 graus na Zona da Mata Norte e no arquipélago de Fernando de Noronha, 32 graus no Agreste e 33 graus no Sertão do São Francisco. Ventos moderados vindos do sudeste vão predominar em boa parte do estado de Pernambuco. As informações são da APAC, a Agência Pernambucana de Águas e Clima, da agência Rádio Sei de Notícias, Diogo Bastos.